difícil agradecer quando tudo não acontece como planejei. É difícil sim aceitar o não de Deus, sabendo que seus planos são muito maiores que os meus. É difícil. Mas não vou parar, vou continuar. Pois pra viver suas promessas é preciso esperar. Mas não vou parar, vou continuar. Pois que o Senhor posso descansar.